Oh,
Declaro, primeiro, desejo uma boa tarde a todos os servidores, advogados, partes, parentes das partes que possam ir a julgamento. Declaro abertos os trabalhos da 2ª Câmara Criminal do Tribunal nesta data de 5 de agosto de 2015, com a composição formada por mim, Marcos Machado, como presidente em substituição, pelo desembargador Pedro Sakamoto e pelo desembargador Juvenal Pedro da Silva, que nos dá a honra da integração da Câmara neste dia. E representando a Procuradoria, o ilustre procurador Hélio Américo. Antes da análise da ata, eu peço que me dê um minuto para uma reflexão, que tenho o costume de fazê-lo todas as sessões que presido, para que nossos trabalhos tenham um tom aí, ora filosófico, ora sociológico, ora religioso. E hoje eu trouxe uma reflexão chamada Pessoas Ocas e Habitadas. Existem dois tipos básicos de pessoas, as ocas e as habitadas. Os vazios são os insossos, que não tem opinião formada sobre nada, os que pararam de aprender coisas novas, os que nunca têm um assunto interessante para conversar e não inspiram quem está à sua volta. Já os habitados são motivadores, bons colegas e sempre acrescentam algo à família, ao local de trabalho e às instituições que frequentam, seja ela igrejas, clubes, entidades sociais. É maravilhoso quando temos a oportunidade de conviver com gente que tem gente em casa. Sempre somos acrescidos de algo, crescemos. Pessoas assim erguem templos à virtude, combatem a tirania e são balizas para a criação de uma sociedade mais justa e perfeita. Já os ocos sempre concordam com tudo, puxam o saco dos mais fortes, sugam a paciência e a energia de quem está à sua volta e aborrecem até a Deus com reclamações e autopiedade. Com eles nascem a corrupção, a violência e a indiferença. Indago, de que vale a vida de uma pessoa se ela não pertencer a si mesma? A jornalista, escritora e poetisa brasileira Marta Medeiros, em artigo escrito em 2005, classifica as pessoas habitadas como aquelas que são possuídas de si mesmas, que estão preenchidas de indagações, angústias, incertezas, mas não são menos infelizes por causa disso. Diz ela ainda, brilhantemente, diga-se de passagem, que esses são cidadãos que não recuam diante de encruzilhadas, não se amedrontam com transgressões e não adotam as opiniões dos outros para facilitar o diálogo. Acrescenta ainda, com a sua maestria, que são indivíduos que surpreendem com um gesto ou uma fala fora do script, sem nenhuma disposição de serem bonecos de ventrílocos. Pessoas possuídas por si mesma tomam a liberdade de adicionar, são mais úteis a Deus, pois podem ser usadas por Ele para a construção de um mundo melhor. Está em Apocalipse, capítulo 3, aspas, conheço as tuas obras, que nem és frio nem quente, quem dera foras frio ou quente, assim, porque és morno e não és frio nem quente, vomitar-te-ei da minha boca, fecha aspas. Percebemos que muitos valores em nossa sociedade estão em decadência devido à nossa negligência conosco e com o próximo. Devemos refletir sobre nossos valores e começar a mudar o jogo por meio de atitudes cotidianas mais positivas, principalmente conosco. Servir a Deus, a sociedade e a si mesmo depende de termos uma alma viva habitando em nossos corpos. Quem não se habita abre espaço ao que é ruim, pois todo mal nasce no vácuo das nossas negligências conosco
e com as outras pessoas. Portanto, colegas, amigo Hélio e servidores, habitem-se. Vamos lá. Sobre a ata da sessão passada, indago os eminentes colegas que as receberam eletronicamente, se há algum apontamento, alguma retificação, não havendo, silêncio me permite aprová-la. Passo os julgamentos desta tarde, a começar com o pedido de vista da sessão passada, em que Sua Excelência o desembargador Alberto Ferreira de Souza é o relator, e o desembargador Rondon já, ambos votaram pela denegação. Com a palavra, o desembargador Pedro. Igreja Câmara, trata-se habeas corpus impetrado pelo doutor Luciano Augusto Neves em favor de Souzenil Rodrigues da Silva, apontando como autoridade coatora o juiz da 13ª Vara Criminal da Comarca de Cuiabá. Em síntese, o impetrante sustenta que, embora o paciente tenha sido preso em flagrante em 22/3/2015, a autoridade policial remeteu erroneamente o inquérito policial à Comarca de Várzea Grande, deixando de enviá-lo ao juiz competente da 13ª Vara Criminal da Capital, o que somente ocorreu em 2/6/2015, caracterizando-se, portanto, flagrante excesso de prazo para conclusão do trabalho policial. Diante desses fatos, entendendo tratar-se de hipótese de constrangimento ilegal decorrente do ato de delegado de polícia, a defesa técnica do agente manejou habeas corpus perante o juiz de primeiro grau, pugnando pela imediata soltura do paciente, o qual foi denegada naquela instância. Irresignado, o impetrante manejou a apresentação constitucional perante esta corte, reiterando a fundamentação outrora esposada, assinalando ainda a desproporcionalidade da medida constritiva impingida e a aplicabilidade das medidas cautelares diversas da prisão. Distribuído o feito a esta corte, o relator, desembargador Alberto Ferreira de Souza, entendeu que a alegação de excesso de prazo estaria prejudicada pelo oferecimento da denúncia, razão pela qual extinguiu monocraticamente o writ nesse ponto, conhecendo tão somente o pedido de desnecessidade do enclausuramento, em relação ao qual indeferiu a tutela de urgência pretendida. Após o devido processamento, o feito foi submetido ao julgamento colegiado e o relator, acompanhado pelo eminente primeiro advogado, desembargador Rondon Bacil Dover Filho, não visualizaram qualquer constrangimento ilegal a ser sanado na presente via, motivo pelo qual votaram pela denegação da ordem, oportunidade que, não tendo me convencido inteiramente do entendimento adotado pelo voto condutor, pedi vista dos autos para melhor me inteirar do caso concreto e das teses em debate. Inicialmente, adotando um entendimento diverso do proposto pelo relator. Ah, é mesmo, né? É verdade. Eu vou resumir. Não, resumidamente, o que aconteceu foi que houve o flagrante, né? Foi encaminhado para a 13ª Vara Criminal, o juiz homologou o flagrante e converteu em prisão preventiva. É um caso de tráfico de entorpecente. Em seguida, então, a Polícia Judiciária continua nas investigações e, em vez de remeter para a 13ª, que é o juiz competente, mandou para Várzea Grande, não sei porque cargas d'água, mandou para lá, de forma errônea. E lá, até concluir o inquérito e o juiz se dar por incompetente lá, e etc., levou mais de 3 meses. Ele ficou preso sem denúncia, sem conclusão de inquérito, sem nada. E aí ele remeteu para a 13ª, dizendo que ele que é o competente. Nesse ínterim, a defesa técnica ingressou com habeas corpus contra o delegado, né, de polícia, porque até então não existia autoridade coatora, em tese seria o delegado de polícia. E o magistrado, então, da 13ª, denegou a ordem. Recurso cabível, recurso sentido estrito, né, para o tribunal. Ele ingressou com um novo HC aqui no tribunal. Então, em tese, sendo uma decisão teratológica, até quando se vislumbra de início de plano que
a prisão é ilegal, há a possibilidade de reconhecer de ofício essa matéria e conceder a ordem, se for o caso. Mas no caso, e realmente até hoje, né, não foi, foi oferecida a denúncia, mas ainda não foi recebida essa denúncia. Já se passaram quase 4 meses. Portanto, por esse aspecto, é que eu estou denegando a ordem, mas de ofício, né? Eu estou concedendo a ordem, né? Relaxando então a prisão preventiva, né? Denegando a ordem e de ofício relaxa a prisão preventiva impingida pelo excesso de prazo, razão pela determinante expedição de alvará de soltura a ser cumprido se outro motivo não estiver preso, com as medidas cautelares que eu mencionei aqui. O relator já deu o voto dele, o eminente primeiro vogal também já acompanha o relator, então eu fico vencido com o meu voto. Por isso que... Bom, toda a ordem está lançado e, nos resultados, por maioria, denegada a ordem, nos termos de relação, nos termos do voto do relator, vencido o segundo vogal com o voto escrito. Bom, passo aos julgamentos. Há um pedido de preferência, é o 14 da minha relatoria. Não há divergência, já antecipo aqui ao desembargador Juvenal e vou tentar resumi-lo. Da geral, né? Da geral. 14 da geral. Apelação criminal interposta por Volney Afonso da Silva contra a sentença proferida pelo juiz da vara criminal da comarca de Alto Araguaia, nos autos da ação penal Código 58131, que o condenou por estupro de vulnerável a 8 anos e 6 meses de reclusão, em regime inicial fechado, e o pagamento de R$3.000 por danos morais. O apelante sustenta que não há provas para a condenação e não existem circunstâncias judiciais aptas a majorar a pena base. Requer o provimento para que seja absolvido ou subsidiariamente reduzida a pena aplicada. A promotoria pugna pelo desprovimento e a Procuradoria Geral de Justiça opina pelo provimento parcial para que a pena seja reduzida. Eu fiz. Desembargador, o doutor Hélio mantém o parecer nesses termos, né? E de forma bem objetiva, eminentes pares, eu estou provendo parcialmente o recurso para readequar a pena de modo a estabelecer, no seu mínimo, em regime inicial semiaberto, mas com uma nota de recomendação ao juiz da execução penal, porque o apelante, ele já tem 80 anos, né? Já está em prisão domiciliar. Então, eu entendo que a idade e as condições físicas exigem que ele tenha o ajustamento para o cumprimento da pena. Eu digo o seguinte, em relação à primeira tese, o conjunto probatório formado pelas declarações da vítima e outros elementos revelam a ocorrência do ilícito penal. Nesse íntegro, não há que se falar em absolvição. Digo também que mostra inapropriada utilização do fato de as vítimas serem menores de idade, na qual se lançou mão por considerar como negativas as circunstâncias dos crimes, uma vez que cuidou de condenação por estupro de vulnerável, em que a minoridade é inerente ao próprio delito. Isso que levou aí, naturalmente, a redução da pena ou a fixação no seu mínimo. E digo que, para que seja fixada a sentença no valor mínimo para a reparação dos danos causados à vítima, deve-se haver o pedido formal nesse sentido pelo ofendido, sendo oportunizada ampla defesa e o contraditório. Neste caso, não houve pedido, mas nós estamos afastando aqui a condenação por dano moral de ofício. Tanto eu, o relator, como o desembargador Pedro. Então, desembargador Barão, seu entendimento, Vossa Excelência, a respeito dessa matéria do dano, nós estamos afastados de ofício quando não há. Bom, então, a unanimidade anunciou o estado de julgamento, provimento parcial e de ofício afastamento da condenação por dano moral. Dando sequência, tem mais um pedido de preferência? Qual que é? Tá. Eu anuncio o sétimo da pauta complementar.
Na pauta complementar 1, né? É o 7. Bom, anuncio o 7 da pauta complementar, relatoria do desembargador Pedro Sakamoto. Com a palavra, desembargador Pedro, o 7 da pauta complementar 1. É, tem sustentação oral ou não? Só preferir. Ah, só preferir. Habeas Corpus 88.573/2015, na comarca de Várzea Grande. É caso de roubo circunstanciado. A pretensão é a desconstituição da decisão que decretou a segregação cautelar. Inviabilidade. Pressuposto para a adoção da medida prisional devidamente demonstrados, observância dos requisitos autorizadores do artigo 312 do Código de Processo Penal. Predicados pessoais insuficientes para descaracterizar a necessidade da prisão. Constrangimento ilegal não evidenciado. Ordem denegada. Estou votando. Desembargador Juvenal? Acompanho. Também acompanho. Anuncio o estado de julgamento. Ordem denegada à unanimidade nos termos do voto do relator. Esse caso teve parecer no mesmo sentido, né? É no mesmo sentido. Em conformidade com o parecer ministerial. Anuncio um da pauta complementar. Um também de relatoria do desembargador Pedro Sakamoto com a palavra. Da complementar um. Tá. Habeas Corpus 76.825/2015, da comarca de Porto Espiridião. Crime de receptação e associação criminosa, como também de corrupção de menores. Prisão em flagrante convertida em custódia preventiva. Preliminar de não conhecimento suscitada pela Procuradoria Geral de Justiça. Pedido de revogação da prisão não formulado em tempo oportuno no juízo ACO. Supressão de instância, não caracterizada, preliminar rejeitada, negativa de autoria, necessidade de instrução processual, sustentada ausência de pressuposto da prisão preventiva, insubsistência, necessidade da segregação cautelar para garantia da ordem pública e conveniência da instrução criminal, circunstância do delito, gravidade concreta, periculosidade do agente, condições pessoais favoráveis é irrelevante, coação ilegal não demonstrada, portanto, ordem denegada. Desembargador Juvenal, de acordo. Também de acordo. Assistido estado de julgamento preliminar rejeitado e ordem denegada à unanimidade. Em consonância, comparecer ministerial. Anuncio 2 da pauta complementar 1, também de relatoria do desembargador Pedro Sakamoto com a palavra. Habeas Corpus 76.833/2015, da comarca de Porto Espiridião. Também é um caso de receptação, associação criminosa, corrupção de menores. Acho que é o idêntico. Ah, sim, são do mesmo processo, né? Exatamente. Então, esse também. Resultado. Como o anterior, estou denegando. Com preliminar também. Tem a preliminar aqui de. Tem preliminar. Aqui para lá. Não, essa aqui não há nenhuma preliminar, né? Juvenal, de acordo também, mesmo sentido. 2 da pauta complementar, 1, ordem denegada, unanimidade em conformidade com o parecer ministerial. Anuncio 3 da pauta complementar, 1, também de relatoria do desembargador Pedro Sakamoto. O 3, habeas corpus 80.755/2015, da comarca de Alto Araguaia. Regressão de regime. A penal que descumpriu uma das condições pré-estabelecidas em decisão que decretou a progressão do regime de cumprimento de pena para o semiaberto.
recolhimento domiciliar noturno não respeitado por uma única vez. Aliás, até na manhã, hoje na parte da manhã, nós julgamos um caso semelhante, né, desembargador Juvenal? E não ocorrência de falta grave, porque ele ultrapassou o limite de horário, que ele foi, nesse caso, ele alega que foi comprar remédio para a esposa dele que estava passando mal. Então ele teria descumprido então essa condição de não ter recolhido, né, até as determinado horário, se não salvo engano, 20 horas. Então o magistrado então fez a audiência e regrediu para o regime fechado. Entendo eu que é desproporcional essa medida, né? Poderia até decretar perda de remissão de alguns dias, ou advertência, no caso, mas esse rigor, né, não serve para a ressocialização do apenado. Portanto, estou concedendo a ordem para cassar essa decisão hostilizada, né, e determinando que seja restabelecido o regime semiaberto para o cumprimento da pena. Nesse sentido, estou votando. Estou de acordo. De acordo, também de acordo. E está em consonância com a orientação ministerial. Ordem concedida à unanimidade, nos termos do relator, em consonância com o parecer ministerial. Anuncio o 4 também da complementar 1. Senador Pedro Sakamoto. Habeas corpus 80773/2015 da comarca de São José do Rio Claro. Homicídio qualificado, tentado, alegado excesso de prazo para a formação da culpa. Inexistência de ofensa ao princípio da razoabilidade. Desídia estatal não comprovada. Paciente capturado em um outro estado da federação. Requerimento da defesa contra a presença do réu em todos os atos do processo. Sobressamento da marcha processual. Necessidade de recambiamento do preso. Ordem denegada. A própria defesa está pedindo o recambiamento dele. Quer que ele participe. Então não pode, né, alegar arguir excesso de prazo. E ele está preso. E já foi, pelo que nós tivemos aqui oportunidade de verificar, ele já se encontra lá na comarca e, portanto, a marcha agora vai prosseguir com a presença dele em audiência, conforme foi requerido pela própria defesa. Portanto, estou denegando a ordem. De acordo. Também concordo. Ordem denegada, unanimidade, senhores votos relatores, em consonância com o parecer ministerial. Bom, a Mariana me avisa aqui que os advogados gostariam de levantar uma questão de ordem sobre o julgamento passado. Devem fazê-lo por petição. O julgamento já foi anunciado. E aí, naturalmente, eu vou decidir como presidente e vou abrir a manifestação por escrito para o desembargador Rondon e para o desembargador Alberto, que se eles são três que participaram do julgamento, dois já tinham proferido. Enquanto não houve essa programação, o resultado final, haveria possibilidade de um ou outro modificar o voto. Então, se eles estão presentes, é prejudicado. Estão prejudicados. Os argumentos do desembargador Pedro Sakamoto. Desde que os juízes vinculados viessem a sessão era automática. Volta-se a pauta naturalmente. Aqui o relator tirou férias. Se ele tivesse alguma manifestação de sociedade, ele deveria fazer. Pedir, inclusive, que o aguardasse, não deixou nada. Então, o processo é antecipado. O desembargador Rondon, da mesma forma, o voto foi proferido. Até por cordialidade, respeito, eu não até que não deveriam aguardar. Mas já não manifestaram. Aliás, até a ordem de Sua Excelência vai obter da terceira. Então, o senhor deduza por escrito ao presidente, né, que aí opor a manifestação dele, se ele disser, não, nós teríamos que. E eu anulo o julgamento e levou a palavra do desembargador Pedro e só vai ter aí a possibilidade de que ele mude ou não. O que eu particularmente não creio, porque se o fizesse já aguardaria, o desembargador Rondon já o aguardaria, ele sempre faz isso quando ele tem dúvida, e o desembargador Alberto tanto é, foi o relator e ele tirou pé, não faz certeza. Né? Eu vou peticionar o segundo desse tipo, senhor. Obrigado. Passa. Aí antes de publicar, aí eu teria.
anuncio o 5 da pauta 1, também da relatoria do desembargador Pedro Sakamoto. Habeas Corpus 85047/2015 da Comarca de Nobres. Tráfico de entorpecente, decreto de prisão preventiva, pedido de substituição pela prisão domiciliar, considerando o artigo 308.2 do Código de Processo Penal. Preliminar de não conhecimento suscitada pela Procuradoria-Geral de Justiça. Inexistência de provas nos autos que atestem a apreciação do aludido pleito pelo juiz de primeira instância. Subsistência, supressão de instância e violação ao princípio do duplo grau de jurisdição. Ação constitucional não conhecida. Realmente aqui ele está deduzindo o pedido de prisão por conversão para prisão domiciliar. Mas esse pedido não foi formulado lá na primeira instância. Então eu não estou nem conhecendo, porque realmente ele tem que requerer isso primeiro lá, né? Lá, se eventualmente for denegada a ordem, o pedido, aí sim, né, comportaria o habeas corpus. Portanto, não estou conhecendo da ação constitucional. É como voto. Não conhecendo. O parecer no sentido de não conhecer também. Então, a unanimidade, a ordem não conhecida é em consonância com o parecer ministerial. Desembargador Pedro, está com fôlego? Mais um, tá? 6, também dá um. Habeas Corpus 86053/2015 da Comarca da Capital. Tráfico de entorpecente, pedido de alteração do regime inicial imposto na sentença, sustentada a ausência de fundamentos idôneos para consubstanciar a fixação de regime mais severo. Teratologia não evidenciada. Decisão aparentemente fundamentada de forma idônea e amparada em dispositivos legais. Análise superficial e sem incursões em aspectos fático-probatórios permitida pela via estreita do habeas corpus. Constrangimento ilegal não visualizado, portanto, ordem denegada. É que é que muda o regime, mas em sede de habeas corpus não é meio difícil nós analisarmos com profundidade nas provas, né? Porque pode ter fixado aqui, aparentemente, a pena, né? Nós temos só se for uma situação que... Se comporta o recurso, recurso de apelação, né? Não é verdade? E às vezes pode ser até uma pena relativamente pequena, mas às vezes pela quantidade da droga, né? Que eventualmente o magistrado fixa um regime mais rigoroso. Nós temos também esse precedente aqui na Câmara. Portanto, ou fechado sem fundamento, né? Isso é análise no recurso de apelação, né? Nós vamos usar tudo para em sede de habeas corpus, fica difícil, né? Osvaldo, já concorda? Eu estou também de acordo e parecer nesse sentido também. Então, ordem denegada, unanimidade, nos termos do voto relator, em consonância com o parecer ministerial. Osvaldo Pedro, continuando ainda na pauta complementar 1. É um da dois. Na verdade, são dois que o senhor tem na dois. O senhor pode, na sequência, né? Tá. Habeas Corpus 80485/2015 da Comarca de Canarana. Tráfico também de entorpecente e associação para o tráfico. Operação Sentinela, deflagrada para investigar o comércio ilícito de drogas no Vale do Araguaia, com foco especial em 3 núcleos de associação criminosa que atuam em diversos municípios. Prisão preventiva decretada, sustentada a ausência de indícios de autoria e prova na materialidade delitiva. Exame fático probatório inviável em sede de habeas corpus. Alegada ausência de perigo com libertades, insubsistência, circunstâncias fáticas que evidenciam a necessidade da custódia para garantir a ordem pública e conveniência da instrução criminal. Coação ilegal não demonstrada, portanto, ordem denegada. Vereador Geral, também de acordo. Ordem denegada.
É a unanimidade em conformidade com o parecer ministerial. 2 da 2. Habeas corpus 84.902/2015 da comarca de Canarana. É o mesmo caso, né, de um outro também do mesmo processo, que é da Operação Sentinela. E o resultado é o mesmo. Estou denegando a ordem, presidente. É o idêntico do outro. Então, no mesmo sentido, unanimidade, denegar a ordem em conformidade com o parecer ministerial. Bom, agora eu passo aos da minha relatoria e peço aos eminentes colegas, qualquer variante aí, qualquer pontuação, por favor, me advirtam aí para que nós possamos fazer corretamente e não deixar dúvida. É o 3, é o 2 da 3, não é isso? Só um pouquinho, né? De um lado. É o 3 da 2. Deixa eu localizar aqui onde é que está o 3 da 2. É esse aqui. Impetração em favor de Jonathan Oliveira da Silva, que teve sua prisão decretada pelo cometimento de roubo majorado. A Procuradoria opina pela denegação da ordem. Eu estou denegando-a, primeiro porque a matéria envolve negativa de autoria, nós temos aqui consolidado que essa matéria não é aferível por via de HC, e os requisitos que motivaram a decretação estão devidamente delineados consoante jurisprudência do nosso tribunal, e os predicados por si só não autorizam a cautelar. Nesse contexto, estou denegando a ordem. Desembargador Pedro? De acordo. Desembargador Juvenal? Anuncio o resultado, ordem denegada à unanimidade, nos termos do auto relator, em consonância com o parecer ministerial. Ok? Agora o 3. Esse era 1? Tá, vamos lá. E onde é que está o 3? Agora o 4 da 2. Habeas em favor de Ricardo Wilson Bueno. Por roubo majorado, preso preventivamente por roubo majorado, com adulteração de sinal identificador de veículo automotor e corrupção de menores. A Procuradoria opina pela denegação da ordem. Não tem correspondência com o outro? Parece-me que é o mesmo fato. Só que esse aqui, eminentes pares, esse aqui aconteceu o seguinte. A juíza individualizou para eleger a garantia da ordem pública como pressuposto os antecedentes e a conduta de cada um. São 3. Mas deste, não. E por conta dessa não individualização, eu estou desconstituindo a prisão e concedendo a ordem mediante imposição de medidas cautelares. Concorda, desembargador Pedro? Esse daqui não houve individualização. Embora seja o mesmo fato, ela utilizou a garantia da ordem pública, elegendo antecedentes e a conduta de outros dois, dos correus. Este não, ela passou em branco e ao final decretou a prisão. Eu estou reconhecendo que é caso de concessão, mediante imposição. Exatamente. Dos outros. Então, anuncio o resultado do julgamento, do 4, da 2, ordem concedida à unanimidade, vocês votam ao relator, em dissonância com a orientação ministerial. Agora, o 5, da 2, a impetração em favor de Joanilson de Lima Oliveira, que teve seu pedido de revogação por tráfico de drogas indeferido. A Procuradoria opina pela denegação. A liminar foi apreciada pelo desembargador Pedro, que a indeferiu. Eu estou consolidando o mesmo entendimento. Nós temos aqui 618 gramas de maconha e 27 gramas de cocaína. E como antecedentes, roubo e porte ilegal em sede de execução penal.
Ou seja, o paciente não é detentor de modo algum de direito à liberdade. Eu estou, portanto, denegando a ordem em consonância com a orientação ministerial. De acordo? Então, anuncio o estado de julgamento, ordem denegada em consonância, à unanimidade em consonância com o parecer ministerial. O que você faz? Faz. Bom, anuncio 6, também da 2, a impetração em favor de Everson Lucas Neves de Almeida Santos, que teve seu pedido de revogação de custódia preventiva por tráfico, também indeferido. Embargador Pedro manteve em sede liminar a prisão, a Procuradoria opina pela denegação da ordem. E aqui eu precisei fazer uma série de apontamentos sobre a tramitação da ação, porque ela dependeu de carta pregatória entre as comarcas de Alto Araguaia e Alto Garças para demonstrar que não houve desídia do juiz. E, nesse contexto, eu estou reconhecendo a pertinência da prisão, seguindo a orientação jurisprudencial do STJ e do nosso tribunal, para denegar também a ordem. Embargador Pedro. Embargador Juvenal. Então, ordem denegada à unanimidade em, no sistema do ordem eletrônico, em consonância com o parecer ministerial. Vamos à pauta geral. Eu acredito que também seja da minha relatoria, né? O revisor, no, o seu revisor de férias. Tá, desembargador Juvenal, eu não sei como é que funciona na terceira, mas o desembargador Pedro é meu revisor, eu mando a minuta a ele, então ele já tem conhecimento, e nós temos uma divergência só, mas é pontual. Ah, não. Bom, então, a senhora quer que vote do esposo da senhora? Como é que já votou? É meu filho, é minha neta. Qual que é? Mas já foi, não? Ah, já foi julgado, senhora. Chegou lá bem depois que eu estava lá, porque ele é usuário de... Ele fuma maconha. Então, aí que o menor chegou bem depois, já na, quase na hora dele sair que o menor chegou. Então, eu acho que... ou ilegalidade da prisão. E nesse aspecto, a prisão está dentro da legalidade. Consequência disso é que nós estamos denegando a ordem. Denegando a ordem significa que... Ele vai continuar preso. O que o juiz decidiu lá, decretando a prisão preventiva dele, está valendo. Né? Agora, vai apurar. Vai ter a instrução, vai ouvir testemunha, vai ouvir os menores. E se realmente constatar que ele é inocente, o juiz fatalmente vai absolver ele.
Bom, de toda sorte, só para informar a senhora, já foi julgado o caso do seu neto, tá? Então, nós estamos em outros processos, tá bom? A senhora achar que deva ficar, é pouco. Nada. Bom, então, o 2 da pauta geral é a apelação do Silvaldo Gomes de Souza. Ele fora condenado por estupro vulnerável e eu fiz um ajuste, desembargador Pedro, conforme a sua nota, a procuradora, ele pede anulação ou absolvição e no, a revisão da pena, porém, não identifica, digamos, qualquer erro em judicando. A procuradoria opina pelo desprovimento. Eu estou provendo e readequando a pena para 9 anos e 11 meses. Em mais mantido o regime. Isso, desembargador, o jornal está de acordo. Então, no seu resultado de julgamento, recurso provido parcialmente, nos termos do voto relator, unanimidade, dissonância, comparecer ministerial. O 4, apelação é de ambas, tanto do Ministério Público como do Vander Lore Sampaio, né? Decorre de condenação do Tribunal do Júri. A promotoria pede a perda do cargo. E o Lore Sampaio, a redução da pena. A procuradoria opina pelo desprovimento de ambos os recursos. Não há nota de divergência e nós estamos mantendo a sentença na sua inteireza e em conformidade com a orientação da procuradoria, desprovendo ambos os recursos. É o 4. Não foi para revisão? Será que não foi? Essa é a apelação. Sim, né? Você, você quer dar uma olhada? Inclusão, 19 anos. Você quer dar uma olhada? Tenho... Quer que eu suspenda e dê uma olhada no voto? Isso aqui é caso de homicídio, né? Qualificado. Duplamente. A pena é de 19. A única coisa. Ele até concordou com a pena, viu, desembargador Pedro? É. Ele pede, na verdade. Desculpa. A perda do cargo. Ele é policial. Foi policial. E aí o juiz não decretou a perda? Não, não decretou. Vossa Excelência quer que eu suspenda ou dê vista em mesa? Não, eu acho que aí, se ele apenas está pedindo para manter o cargo, não é possível, né? Não, ele pede, ele fala que as circunstâncias não seriam aptas e o aumento decorrente estaria genérico. Deve estar administrativamente, deve estar sendo... E tem outra esfera, né? Outra esfera. Que nada impede que nós também decretemos aqui a perda do cargo dele também, né? Esse caso aqui está negando por ambos os apelos. Quer ver? Esse caso aqui, ó, ele teve uma repercussão. A menina tinha 13 anos. Uhum. Ele deu um tiro, tinha um relacionamento amoroso, um tiro na queima-roupa. Então, a questão realmente... Uma praça pública. Foi aqui uma situação assim, de extrema violência. Então, eu não estou acolhendo a orientação, o apelo da promotoria, até por conta de entender da orientação da procuradoria, no caso concreto aqui. Deixa eu ver se eu me recordo aqui.
é a primeira discussão. Para mudar tudo o delito. Isso, faz favor. Aqui, ó, é. Não vigorar, você fazer a condenação à perda do cargo. É. Mas quando eles estão concordando, a assessoria de Vossa Excelência diz ok. Tem situações que não está agregando. Neste caso, respondendo a pergunta de Vossa Excelência, o doutor Hélio achou antes aqui a justificativa, a lei. Ela, o fato foi cometido antes de 96, que determinava obrigatória. Tá. O senhor entendeu? Aí não tem retroatividade, né? É. Mas administrativamente. Sim. Vai acontecer. Vai acontecer. Bom, então anuncio o resultado do julgamento. Recursos desprovidos à unanimidade do senhor do autorrelator em consonância com o parecer ministerial. O 5. Apelação interposta por Júnior Pereira dos Santos. Condenado a 9 anos de reclusão em regime fechado por tráfico de drogas e receptação. A Procuradoria opina pelo desprovimento, também não houve divergência entre nós. Nós chegamos à conclusão, desembargador Juvenal, de prover parcialmente para readequar a pena, seguindo estritamente a nossa jurisprudência, mantido o regime. Anuncio o estado de julgamento, recurso provido parcialmente à unanimidade, em dissonância com a orientação ministerial. O 6, que é aquela pontuação que o desembargador Pedro se refere, havia uma pequena divergência na fração. Eu adotei uma orientação jurisprudencial do Supremo no sentido de que se o juiz não fundamenta, pura e simples, define o percentual, ela deva ser reconhecida de 1/6. Esse julgamento de 2013 é unânime. Então, eu entendi por bem fazer a correção da sentença, embora tenha criticado o resultado final das penas, né? Você pega um traficante, joga um tráfico privilegiado, a pena é menor que um culposo, né? Mas, infelizmente, nesse caso, o juiz não fundamentou para a fração de forma correta, então nós estamos provendo parcialmente para readequar a pena. Então, no seu estado de julgamento, é o 6. Exatamente. A unanimidade, recurso provido parcialmente nos termos do voto relatório em dissonância com o parecer ministerial. 7. A apelação é de Joelson de Oliveira Santos, condenado a 2 anos e 6 meses por furto em regime semiaberto. A Procuradoria opina pelo desprovimento. Eu estou conservando a sentença de acordo também com a jurisprudência da Câmara. Não há divergência, embargador Juvenal de acordo. No seu resultado, recurso desprovido à unanimidade em consonância com o parecer ministerial. O 8, apelação é de Regis Wesley do Carmo Vila Nova, condenado por roubo impróprio, a 5 anos e 4 meses de reclusão em regime semiaberto. A Procuradoria opina pelo desprovimento, não há divergência, e nós chegamos à conclusão de também manter a sentença, portanto, desprover o recurso. Então, recurso desprovido à unanimidade em consonância com o parecer ministerial. Mariana, vamos ver. O 9 é a apelação de Luiz da Conceição, condenado pelo júri por tentativa de homicídio qualificado por motivo fútil a 11 anos e 4 meses. Suscita a nulidade do julgamento e, no mérito, pretende novo julgamento. Procuradoria opina pelo desprovimento. Eu estou rejeitando a preliminar de nulidade, porque a alegação reside na apresentação de uma cartilha do juiz contendo informações pessoais. Na verdade, o documento que o apelante denomina cartilho, consiste na cópia de peças processuais que o juiz simplesmente fotocopiou. Essa conduta está permitida pelo artigo 472 do CP e, portanto, não identifiquei ilegalidade alguma. E no mérito, após analisar a tese defensiva, eu cheguei à conclusão também de manter o veredito e o seu apenamento, portanto, estou encaminhando voto pelo desprovimento.
Embargador pedido de acordo, embargador juvenal, anuncio o resultado do julgamento e recurso desprovido à unanimidade em consonância com o parecer ministerial. O 10 é a apelação de Paulo Sérgio Romão, também decorrente de decisão do júri, homicídio qualificado pelo motivo furto 7 anos de reclusão em regime semiaberto. Pretensão de anulação para que outro julgamento seja proferido, procuradoria opina pelo desprovimento. Não identifiquei também nulidade alguma, estou valendo-me de orientações do STJ para, então, desprover o recurso. Recurso desprovido à unanimidade em consonância com o parecer ministerial. Então, beleza. O 11, as apelações são do Ministério Público e de Gilmar Aparecido Pereira. De Tiago Francisco, Mari Douglas Gonçalves, esses condenados por roubo continuado. A pretensão do Ministerial de elevação das penas e da defesa para que seja reduzida as penas. Parecer ministerial é pelo provimento do recurso do Ministério Público e desprovimento do recurso de Gilmar. Bom, nossa conclusão é no sentido de prover parcialmente o recurso da promotoria e assim readequar as penas, mas e desprover o recurso da defesa, ou o recurso de Gilmar Aparecido. A unanimidade em consonância com o parecer ministerial. O 12, apelação de Ezen Open César, condenado por homicídio culposo, 2 anos em regime aberto com substituição. Pretensão de anulação de sentença ou absolvição, procuradoria opina pelo provimento para absolver o apelante. Mantém, doutora? O senhor está concordando, né? Eu estou provendo o recurso de acordo com a orientação ministerial para absolvê-lo. Então, recurso provido em consonância com o parecer ministerial. Então, não é ela, senhora. Você que passa para ela. Então. Ah, então, tudo tranquilo. Eu achei que ela tinha que falar. O 13, embargador Pedro. Tinha uma pequena nota de divergência, mas eu quero confortá-lo, porque eu acolhi. Tá? Então, não tem divergência. A apelação é de Marcos Paulo Moreira da Silva, condenada por receptação, regime fechado. E a procuradoria opina pelo parcial, ele pede o mínimo e em regime semiaberto. E a procuradoria apenas pela redução da pena base, tão somente. Portanto, orientação de provimento parcial. E eu estou provendo, tanto para readequar a pena, como para fixar o regime semiaberto. Ok? Então, provido, tá? É em dissonância com o parecer. Dissonância é parcial também. Se quiser ligar para a Luísa, para mim. 15. Recurso do Ministério Público. Sentença que absolveu Éder Alexandre da Silva por estupro. Procuradoria opina pelo provimento. Não há divergência. Eu estou, na verdade, provendo parcialmente porque o Ministério Público aqui ele pede para condenar bem como determinar que os autos retornem ao juízo para aprovação de sentença quanto aos crimes do artigo 157.
E eu não estou identificando aqui justificativa para condená-lo por estupro. Se lembra desse caso aqui, Zé Maria do Pedro? É. Já tem uma certa... certo tempo. É, requer condenação por crime de estupro e mas... praticado contra a vítima em Ione. Argumentando que o acabou expulgatório e demonstrou satisfatoriamente uma prioridade na teoria. Pleiteado na noção da sentença, é o segundo ponto, né? Exatamente. Para que os autos retornem de singular com a proação de sentença contra os crimes do crime de roubo, circunstanciado, praticado contra as vítimas Renato, Silva, do Santos e Marcelo Tadeu. Conclusão. As declarações da vítima de que tinha sido ameaçada pelo apelado, apelado de sexo oral, em função carnal, apresentaram-se isoladas do conjunto probatório. A testemunha Renato da Silva Santos, esposo da vítima, relatou em juízo que a ofendida teve um relacionamento amoroso prévio com o apelado, de modo que corrobora com o ato sexual que teria sido. Embora que o ato sexual tenha sido consentido, a mídia audiovisual foram sentidos. Ademais, não restou esclarecido se os objetos foram subtraídos ou entregues contrariamente pela vítima ao apelado. No sistema processual 4, igual ao pro réu, consubstanciando a tese que a existência de provas conflitantes ou mesmo a ausência de elementos aptos para confirmar a materialidade, a autoria ou tipicidade, conduz à absolvição do acusado. Sentença absolutória mantida com relação a estupro e roubo praticado contra Ione Maria de Paula. Certo? No que pertinha ao crime de roubo cometido contra Renato Silva dos Santos e Marcelo Tadeu dos Santos, tem-se dos olhos que encontra-se conexo aos crimes praticados contra a mulher no âmbito doméstico familiar. Portanto, o semestre de 76, inciso 1 e 3 do Código de Processo Penal, impõe julgamento da infração pela vara especializada de violência doméstica e familiar contra a mulher, em razão da ocorrência de conexão instrumental. Portanto, recurso parcialmente proibido, tão somente para anular a sentença, no ponto de declínio de competência e determinar o retorno dos autos ao juiz singular para que se pronuncie sobre os crimes praticados contra as vítimas Renato Silva dos Santos e Marcelo Tadeu dos Santos. Só nesse ponto. Só. É. Por esse sentido que você julgou que eu estou exatamente acompanhando a íntegra. Certo? Exatamente. É, porque é de março, né? Por isso que eu perguntei se Vossa Excelência. Você se recordar. Vereador, aqui, não sei se conseguimos ser claro, mas o juiz aqui, ele fez uma cisão aqui de. E parte do recurso, obviamente, parece-me mais do que. Então, anuncio o estado de julgamento, recurso provido parcialmente, a unanimidade do seu voto relator, em dissonância parcial com o Ministério Público. Chama para mim. Bom, o 16, apelação de Carlos Douglas Figueira da Silva, condenado a 5 anos e 4 meses de reclusão por roubo majorado. A pretensão é absolutória ou de desclassificação e a Procuradoria pelo desprovimento, não há divergência. É. E estamos aqui mantendo em consonância com... Sim.
Eu vou adiar o 16, tá? Para a próxima sessão. Para a gente analisar uma questão de prova. O 17, apelação de Paulo Alberto Moura, de Souza e Eduardo Freitas. Tráfico de drogas. Pretensão absolutória ou desclassificação. Procuradoria opina pelo desprovimento. Não há divergência. Estamos mantendo a sentença, portanto, desprovendo o recurso. Mas com uma nota de correção da parte dispositiva da sentença para constar 4 anos em regime semiaberto e 1 ano de detenção em regime, porque o juiz acabou somando pena de reclusão e detenção, em consonância com o parecer ministerial. Está esclarecido? Então, anuncio o estado de julgamento do 17, recursos desprovidos, a unanimidade dos seus votos do relator, em consonância com o parecer ministerial, mas com nota de correção da parte dispositiva. Não sei se é bom colocar isso no acordo, né? 18. Apelações criminais interpostas por Ricardo Jacó Dias e Fabrício Gomes do Nascimento, ambos condenados por tráfico. Pretensão de redução da pena, né? E regime semiaberto. Procuradoria opina pelo desprovimento de ambos. Não há divergência também neste caso. Nós estamos provendo parcialmente para estabelecer regime semiaberto a ambos. E, no caso aqui, fixando honorários, porque tem um advogado que pede. Está então, anunciado, tranquilo? Vai perdoando aí a provimento parcial, então, né? Mas o Ministério Público aqui diz o quê? Provimento, dissonância parcial. Anuncio 19. Apelação ministerial, condenação de William Taques de Castro e Luciano Santana de Andrade, ambos por tráfico, pretensão de que seja afastada caso de diminuição. Procuradoria opina pelo desprovimento, não há divergência. Estou mantendo na íntegra a sentença, portanto, desprovendo o recurso. 20. Apelação de Sebastião Vanderlei Cândido Alves, condenado a 2 anos e 4 meses de reclusão, regime fechado. Pretensão de ser excluída da qualificadora ou compensada agravante de reincidência com atenuante de confissão. Procuradoria opina pelo desprovimento. Não há também divergência. Estamos mantendo a sentença, provendo recurso. O 21. Apelação policial civil condenado por porte ilegal de arma de fogo. 4 anos e 6 meses. Regime semiaberto. Opina a Procuradoria pela manutenção da sentença, mas estou fazendo aqui uma correção no regime, né? A pena já foi aplicada no mínimo por conta da majorante, mas eu estou identificando aqui não só uma conveniência aqui de não deixá-lo em regime semiaberto, por conta até de estar no mesma situação de presos que ele próprio prendeu, né? E eu estou fazendo aqui essa orientação aqui, com base, inclusive, numa decisão do STJ, para que o juiz adeque, né, conforme a peculiaridade do caso. Por isso, estou acolhendo o recurso parcialmente. Concorda, Eduardo? Parcial. Aberto. Bom, tá ok? Provimento parcial. 23. Recurso ministerial. Absolvição. Por estupro. Pretensão de condenação. Procuradoria opina
pelo provimento. Não há divergência, mas eu estou mantendo aqui. Não identifiquei provas suficientes. Portanto, estou desprovendo o recurso. Apelação de Rafael da Silva Aragão Rezende, condenado por furto simples há 1 ano. Regime aberto com substituição. Pretensão de absolvição. Procuradoria opina pelo desprovimento. Estou nesse compasso desprovendo, ou seja, reconhecendo sim a prova suficiente para a culpa, não há divergência. 25. Apelação de Rucinei Moreira da Silva, condenado por estupro, 6 anos de reclusão, regime fechado. Sustenta aí a absolvição, procuradoria opina pelo desprovimento, não há divergência também. Mas nós chegamos à conclusão diversa. Estamos absolvendo por falta de provas suficientes. Portanto, provendo o recurso. Isso. Ok. Obrigado pela compreensão. Apelação ministerial, condenação de Abel da Silva dos Santos por furto. Regime aberto, pretensão ministerial de condenação por corrupção de menores e majoração da pena do furto. Procuradoria opina pelo provimento. Não há divergência, nós estamos provendo em consonância com a orientação ministerial. Apelação de Robson, 27. Apelação de Robson Oliveira da Silva, condenado por ameaça. 1 ano, o mesmo, melhor dizendo, e 15 dias de detenção. Pretensão absolutória, orientação da Procuradoria pelo desprovimento. Estamos mantendo a sentença, portanto, desprovendo o recurso, sem divergência. Até porque acho que não foi, né, desembargador Pedro? Isso aqui é detenção. Há provas suficientes do fato. 28. Apelação de Davidson André da Silva, condenado por tentativa de roubo. 4 anos, 8 meses e 7 dias, regime fechado. Pretensão pela compensação de reincidência com a confissão e isenção de custas. Procuradoria opina pelo provimento parcial. Também não há divergência. Nós estamos provendo parcialmente, em consonância com o parecer ministerial. Caso de jurisprudência consolidada no tribunal. 29. Apelação de José Aparecido da Silva, condenado por ameaça em ambiente doméstico a 3 meses, regime aberto, com substituição, pretensão de absolvição, redução de pena. Procuradoria opina pelo provimento e estamos provendo para absolver o apelante. 'Por falta de elementos suficientes para a sua condenação. Recurso ministerial decorrente do júri que absolveu o Ider Miranda Lage, homicídio qualificado por motivo fútil, meio cruel e recurso que impossibilitou a defesa da vítima. Pretensão de novo júri, procuradoria opina pelo desprovimento. Eu estou acolhendo a orientação do procurador. O senhor mantém, doutor Hélio, esse aqui? Sim. Mantido o parecer oral. Estou desprovendo, seguindo a orientação ipsis literis do parecer do Ministério Público em segundo grau.
recurso desprovido. A unanimidade em consonância com o parecer ministerial 31. Apelação de Itainara Vieira da Silva e Wilson Divino Costa, que os condenou por condenado por tráfico, né? Pretensão de anulação de sentença, absolvição e subsidiariamente redução de pena. Procuradoria pelo provimento parcial para absolver os acusados da associação. Há uma preliminar, estou rejeitando, seguindo a jurisprudência do STJ, relativa ao cerceamento de defesa, que não teria o juiz mencionado nada em relação ao uso de droga. Mas ele, ao reconhecer o tráfico, obviamente está superada a tese do uso. Bom, analisado o mérito, não houve divergência com o doutor revisor, e a conclusão é no sentido de prover parcialmente os recursos e para absolver o Itainara da associação e readequar a sua pena em 2 anos e 11 meses de reclusão. Deixa eu ver aqui por que nós não falamos nada. Absolveu os dois. Absolveu o Wilson também da associação. Provimento parcial. Recursos parcialmente. Agora eu estou na dúvida. Não, é um recurso só para os dois. É isso mesmo. Eu estou expedindo alvará aqui, viu? Nesse caso. Ou a gente comunica o juízo lá para adequar a pena? Qual é? É o 31. Que é regime aberto, não tem que expedir o alvará, sim. Só um pouquinho. Continuando, 32, também ajustado, viu, desembargador Pedro? Apelação de Joilson Lucas, condenado por furto, simples e qualificado, e pretensão de exclusão dos qualificadores, redução de pena, procuradoria apenas pelo provimento parcial, e chegamos então com esse ajuste a...
ao provimento parcial para readequar a pena em 2 anos e 11 meses em regime inicial semiaberto. Unânime conforme parecer. 33. Apelação ministerial contra a absolvição de Diego Felipe Castrilon por violação de direito autoral. Procuradoria opina pelo provimento. Nós aqui mudamos, né, o entendimento e, seguindo a nova corrente majoritária, acho que quase unânime do STJ, provendo parcialmente, então, para condená-lo, mas com regime aberto com substituição. Unânime conforme parecer. 34. Apelação de Cid da Silva Santos, condenado por tentativa de roubo majorado pela prática contra idosos, 3 vezes. Pretensão de semiaberto. Procuradoria opina pelo desprovimento. Não houve divergência, estou mantendo. Em consonância com o parecer ministerial. Recurso desprovido unânime. 35. Apelação de José Lucas Martins Faustino e Aloysio Mendes da Silva Júnior, condenado por furto qualificado e o segundo por latrocínio. Pretensão de desclassificação para homicídio e absolvição do Aloysio, homicídio e a desclassificação e absolvição do Lucas. Procuradoria opina pelo desprovimento. Não houve divergência, nós mantivemos a decisão, portanto, recurso provido unânime. Em conformidade com o parecer ministerial. 36. Apelação de Jailson Correia, condenado por estupro de vulnerável, padrasto, 15 anos fechado. Pede redução de pena. Procuradoria opina pelo desprovimento. Não houve divergência. Estamos provendo para readequar a pena para 14 anos, regime fechado. Unânime em dissonância com o parecer ministerial. 37. Apelação é de Anderson Gonçalves da Silva, condenado por estupro, 8 anos, regime semiaberto. Pretensão absolutória, procuradoria pelo desprovimento, também não houve divergência. Neste caso, nós estamos desprovendo, mas de ofício, reconhecendo que se trata de tentativa, nós estamos readequando a pena para 5 anos e 4 meses, regime semiaberto. Confirma, desembargador? Isso. Então, recurso desprovido, mas de ofício, pena readequada por reconhecer a tentativa de crime tentado a 5 anos e 4 meses de reclusão em regime semiaberto. Quer olhar? Cadê os processos deles? Desembargador Pedro, então eu acabei exaurindo os meus, agora passo para a relatoria de Vossa Excelência. Vou anunciando só o número, Vossa Excelência vai fechando o julgamento. 3. 3. Petição 67007-2015, a comarca de Juara. Na verdade, é um agravo de instrumento. Onde o Ministério Público requeriu diligências e o magistrado indeferiu, dizendo que o parque conta com poder requisitório e o pedido de internação provisória do agravado por entender que este não possui outros registros infracionais. Pediu também a internação dele, né? E o magistrado disse, ó, não tem outros registros infracionais e que, o que contrasta com os elementos de informação que ficou nos autos. Então, ele diz assim, ó, com a decisão conseguiu sanar a ausência de manifestação judicial a respeito do reiterado envolvimento do menor na prática dos delitos relacionados a entorpecentes. E também requereu diligência, né? Juntada de cópia da filmagem realizada pelas câmeras de segurança do posto, avenida onde teria ocorrido a transação concernente ao tráfico de entorpecentes nas dependências do referido estabelecimento comercial na madrugada do dia 27 de abril de 2014,
juntada à cópia do documento de identificação do representado ser requisitado pela autoridade policial. E aí, o magistrado indeferiu esse pedido, dizendo que o Ministério Público tem o poder de requisição, né? Portanto, não havia necessidade de requerer para o juiz. E aí, então, ele agrava de instrumento dessa decisão. Eu estou negando o provimento, senhor presidente. Atos infracionais análogos ao tráfico de entorpecentes e associação para tráfico de requisição de diligência pelo parquê. Indeferimento de parte delas pelo juiz da cólega. Aí o Ministério Público alega essencialmente produção de provas, não ocorrência, possibilidade de obtenção por meios próprios, que é a requisição do próprio Ministério Público. Pretendia a aplicação de medidas socioeducativas de internação provisória, inviabilidade, excepcionalidade cuja taxa de atividade encontra-se elencada no artigo 122 do ECA, súmula 492 do STJ. Imperiosidade da medida não evidenciada, recurso desprovido. Eu, portanto, estou desprovendo o recurso. O agravo. Só para a compreensão, então, a preliminar você absorveu o voto, não destacou, né? Não, porque isso aqui é um agravo de instrumento, né? Ele havia preliminar para a rejeição do agravo, seria isso? É a preliminar? Não. A procuradoria opinou pela rejeição da preliminar arguida, que é a que preliminar, que vamos ver aqui. As razões que usou apresentar. Vamos ver. Era tudo pressuposto. Ele foi internado, quer dizer, foi apreendido em flagrante. Que é flagrante, porque na data tal, ele teria cometido atos infracionais análogos ao delito de tráfico e associação. A ação socioeducativa narra tal. O magistrado singular entendeu incabível a internação provisória do agravado em vista do entendimento jurisprudencial consagrado na súmula 492 do STJ, e pelo fato dele não ter praticado outros atos infracionais, determinando por efeito a sua soltura, e indeferiu partes das diligências requeridas pelo Ministério Público em razão do poder requisitório que ele é inerente. O órgão ministerial, então, opôs embargos contra a referida decisão com o escopo de sanar a ausência de manifestação judicial a respeito do reiterado envolvimento do menor na prática dos delitos relacionados a entorpecente, os quais não foram acolhidos. Inconformado, então, ele interpõe o presente em recurso, sustentando a existência de essencialmente produção de provas, pelo fato do juiz Zacó ter indeferido parte dos requerimentos formulados na ação socioeducativa, sob a justificativa de que o parquê conta com o poder requisitório. Entretanto, o Ministério Público assumiu, por sua autonomia, legitimidade, por requerimento de diligência, etc, etc. De que preliminar que suscitou aqui? Eu não vi essa. Deixa eu ver aqui. Eu tenho assim, Eduardo, Pedro, eu vou pedir vista. Eu tenho uma posição. A partir, é óbvio, o Ministério Público tem poder requisitório, deve utilizar, inclusive gera crime, etc, etc. Mas isso é um poder quando ele preside a investigação. Ele está acusado. Quando ele é parte, ou oficial da lei, ele postula perante o juiz, ele não pode ficar com o processo à mercê da diligência dele fora do prazo. E para que ele requeira e aguarde o tempo dessa diligência, para que depois ele junte e peticione. Então, por isso que ele produz a prova até para isso. Se torna judicializado. Esse não é o senhor lembrou, mas ele é algo. A arguição da preliminar aqui é de que o tribunal de partido tem deferido o documento do Ministério Público para juntar de cópia das sumárias realizadas pela Câmara de Segurança e do documento de identificação do indicador. Mas aí o que o magistrado discutiu é que o Ministério Público.
Então eu vou anunciar aqui o julgamento é adiado? O que você refere? Decisão. Julgamento adiado em razão do pedido de vista do segundo vogal. O primeiro vogal aguarda. Embargador P, dando continuidade. 22. Apelação 18.599/2015 da comarca de Cáceres. Delitos de ameaça e desobediência no âmbito doméstico, artigo 147, 330 do Código Penal. Absolvição em primeira instância. O apelo ministerial pleiteando a condenação, alegando comprovação inequívoca da ameaça perpetrada pelo agente e tipicidade da conduta relativa ao crime de desobediência, parcial pertinência, contexto fático probatório dos autos, que permite concluir que as palavras proferidas pelo apelado causaram sensível temor à vítima, caracterizando o crime de ameaça. O descumprimento de medidas protetivas, por si só, não caracteriza crime de desobediência, hipótese de dupla apenação, mesmo porque, nesses casos descumprimento de medida protetiva, o que cabe é o decreto de prisão preventiva, não o crime de desobediência, né? Isso já, essa matéria está pacificada já nos tribunais pátrios e também nos tribunais superiores. Portanto, eu estou dando parcial provimento ao recurso ministerial para então condenar o apelado em 2 meses de detenção em regime aberto, substituído por uma restritiva de direito, ficando a cargo então do outro juiz da execução penal para a sua definição. É como estou votando. Realmente o crime de ameaça eu entendi aqui que realmente está caracterizado, né? De acordo, meu amigo. Então, vamos ter o resultado do julgamento, o recurso parcialmente provido, unanimidade e consonância. Tá. Agora 38, né? 38. Recurso sentido distrito, com marca de Nova Ubiratã. Número 66017/2015. Decisão denegatória de habeas corpus. Alegada ausência de justa causa para investigação criminal. Pleito pelo trancamento de inquérito policial. Inviabilidade. Isso aqui é o recorrente à ordem dos advogados do Brasil da seccional de Mato Grosso. O advogado não pode ser investigado, né? Alegada ausência de destacada para investigação, pleito pelo trancamento, inviabilidade, apontamento de indícios suficientes para a formulação do juízo de probabilidade inerente a esta fase processual. Ausência de prova cabal contra o descabimento da investigação, portanto, decisão mantida, recurso desprovido. Estou desprovendo o recurso da OAB. Então,
É, esse caso aqui. Não, está. Recurso desprovido da unanimidade em consonância com o parecer ministerial. Pois... É um caso de uma demanda de judicial de INSS de aposentadoria, né? Que ele teria se. Estaria se beneficiando de forma indevida desses. Nós, né? Aqui, com o professor do pai do Roberto, nós denegamos um tratamento lá de Mirassol, nesse mesmo tempo. O senhor cobrou e inverteu. Em vez de ser, ainda que fosse 40% para ele, 60% para ele e 40% para a senhora. É, e aqui é 30%, mas ele estaria já. De forma prolongada, né? Então, ultrapassou dos limites, segundo a própria vítima relatou na esfera policial. Portanto, estou determinando que haja prosseguimento dessa investigação policial, né? É. Bom, 39. Também é um recurso de distrito da comarca da capital. É, número 79648-2015. É, caso de homicídio tentado, pronúncia e resignação da defesa, pretendendo a desclassificação para o crime de lesões corporais. É impossível, né, nós analisarmos essa questão, que é de... competência do Tribunal do Júri. Portanto, estou improvendo o recurso. Tá. Ah, tá, é só um recurso mesmo. É. Só. 40, um agravo em execução penal, é aquela data da fixação da última prisão como marco inicial para o cômputo dos benefícios, né? É, acho que aí vai haver divergência. O desembargador Juvenal tem um entendimento diferente. Aqui, estudo por duas vezes, sobrevivência de nova organização, precisa de concessão de execução penal, data da última prisão. Desembargador, o Juvenal tem a opção diferente, distinta? Tem, baseado no. É, porque. Vai fazer voto, quer trazer voto expresso ou só na oral? É bem recente isso aqui. Bom, então no seu estado de julgamento, o recurso é desprovido por maioria em consonância com o parecer ministerial. Não, aqui é em dissonância. Não, aqui está desprovido. Tá, consonância. Lembrando que o desembargador Juvenal quer os autos para fazer o voto escrito. Nós temos essa divergência lá. É. Por maioria desprovido. Alguma mãe? Bom, eu quero, antes de encerrar, agradecer a serenidade e confiança que o desembargador Juvenal Pereira da Silva deposita no nosso trabalho, porque isso nos permite não só resumir, mas dinamizar. Quero agradecer também a atuação
absolutamente técnica, racional do doutor Hélio Américo. E saudar todos os servidores, dando os nossos trabalhos de hoje por encerrado. E desejando que todos tenham um bom final de dia na paz do Senhor Jesus Cristo. Amém.